Oi, gente, tudo bom? Bom, os materiais que vocês vão precisar para fazer essa peça super legal é uma tesoura. Eu estou usando aqui uma agulha número 3 milímetros, uma agulha de tapeçaria e esse barbante aqui que eu vou mostrar para vocês. Qual é esse barbante? É o da Euroroma número 4, tá bom? Vamos lá. Nós vamos iniciar o nosso trabalho com 20 correntinhas. Então, a gente vai fazer a nossa laçadinha inicial. E vamos fazer aqui um cordão com 20 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19 e 20. E ele fica desse jeito aqui. Agora a gente vai voltar aqui na quarta correntinha. Laça, uma, duas, três na quarta correntinha. Você vai fazer um ponto alto. E você vai fazer um ponto alto na correntinha do lado. E na correntinha do lado. Até você chegar no finalzinho da sua carreira. Seu pontinho vai ficando desse jeito aqui. Aí é só você ir fazendo um ponto alto em cada correntinha da carreira de base, até você chegar na sua última correntinha. Eu vou fazer o meu e a gente se encontra quando a gente finalizar essa parte. Finalizei aqui o meu último ponto alto na minha última correntinha. Toda vez que eu finalizar uma carreira, eu vou fazer uma, duas, três correntinhas desse jeito aqui. Eu viro meu trabalho, laço e faço um ponto alto do ladinho aqui, ó, no próximo pontinho da carreira de base. Laço, venho no próximo ponto alto e faço um ponto. Laço, venho no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Laço, venho no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Desse jeito aqui até chegar no finalzinho da carreira. Tô chegando aqui na minha no meu último pontinho da minha carreira de base, vou fazer o meu último pontinho aqui no meu último pontinho da carreira de base. Toda vez que eu chegar no finalzinho da carreira desse jeito aqui, eu subo três correntinhas, uma, duas, três correntinhas, eu viro meu trabalho, laço e faço um ponto alto no próximo pontinho da carreira de base, desse jeito aqui, ó. E é assim, gente, você vai fazer assim até o finalzinho do seu trabalho. E o ponto alto é bem simples de fazer. Você laça, vem no próximo pontinho e faz um ponto alto. Você vai fazer até o finalzinho da sua carreira e depois você vai iniciar a próxima carreira do mesmo jeitinho que eu ensinei vocês fazerem desse lado aqui. E vocês vão repetir essa sequência por 32 carreiras. A gente fez a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, até você ter 32 carreiras. Pronto, pessoal, terminei aqui a minha 32ª carreira. Olha só, vou fazer os meus dois últimos pontinhos com vocês, meu penúltimo e meu último pontinho da minha carreira, tá? Finalizei o meu trabalho, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma correntinha aqui, corto o meu fio e puxo, tá? E reservo essa parte aqui agora, olha só. E ficou uma parte bem grande, que é a parte que a gente vai colocar na cabeça, tá bom? Se você achar melhor, mede a sua cabeça para você fazer o seu, tá? Vamos lá. Feito isso, a gente vai iniciar a parte que é o enfeite da nossa tiara, né? Então, a gente vai fazer a nossa laçadinha inicial aqui. E a gente vai fazer 10 correntinhas. Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Fica desse jeito aqui. Agora, você vai laçar a sua linha e vai na quarta correntinha aqui, voltando, olha, uma, duas, três. Na quarta correntinha, você vai fazer um ponto alto. E você vai fazer ponto alto até o finalzinho das suas correntinhas. Eu vou fazer o meu e eu já volto para mostrar para vocês, tá?
E a gente vai fazer então, olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13 carreirinhas assim, tá? Eu vou fazer a minha e eu já volto aqui para a gente finalizar o nosso trabalho. Prontinho, pessoal, finalizei aqui o meu trabalho. Eu vou fazer o meu último pontinho aqui, o meu último ponto alto. Olha só. Vou fazer uma correntinha. Eu vou cortar o meu fio e eu vou puxar aqui. Corto um pedaço grande porque eu vou costurar usando esse fio aqui, tá? Então a gente tem essa parte mais essa parte aqui. Então a gente vai fazer essa costurinha aqui, olha. Para fazer essa costura, eu vou usar agulha de tapeçaria, mas caso você não tenha agulha de tapeçaria, você pode fazer essa costura com um grampo de cabelo ou com a própria agulha mesmo, tá? Bom, então vamos lá. Eu coloquei uma parte aqui sobre a outra, olha, tá? E como é o nosso trabalho tá do mesmo tamanho, igualzinho, é só você costurar mesmo, olha. Volta aqui no primeiro pontinho, ó. Puxa pra cá. Aí você vai vir aqui no próximo ponto, pega aqui e pega aqui, olha, tá? Vem nesse e nesse. É sempre assim, ó. Você pega em um ponto e no outro ponto também. Ó, pega nesse e pega nesse. Pega nesse e nesse. Até o finalzinho da sua carreira. Nesse e nesse, olha. Até o finalzinho da sua carreira. Olha só, já costurei toda essa parte aqui. Vou fazer a minha última costurinha aqui. Pegando na minha última parte desse lado aqui. E na minha última parte desse lado aqui. E agora eu vou fazer um último ponto aqui. Eu faço uma argolinha e costuro aqui. Bom, finalizei a tiara aqui. Ela já tá finalizadinha, costuradinha aqui, tá? Agora, eu vou fazer uma dobrinha aqui assim, olha, desse jeito aqui, para eu poder colocar a outra parte. Então, eu dobro assim. Tem que ser bem em cima da costura mesmo, tá? Então, eu dobro aqui, olha. E dobro aqui também, desse jeito aqui. Aí eu vou passar o meu fiozinho pra cá. E vou voltar aqui, ó. Pronto. Agora aqui eu faço um nozinho, do mesmo jeito que eu fiz aquela hora, e costurei essa parte aqui, tá? Prontinho essa parte aqui. Vou fazer mais uma costurinha aqui só para reforçar, no caso de por acaso eu não ter muita sorte e o meu trabalho é descosturar ou desamarrar, não sei. Pronto, terminei essa parte, agora é só cortar e terminamos essa parte aqui, tá? E essa parte da tiara ficou pronta. Agora a gente vai virar ela desse lado aqui, que ela o lado esse lado aqui tá mais bonitinho do que o outro, ou tanto faz, não tem problema, ó, desse jeito aqui. Agora a gente vai usar essa parte aqui, tá? Essa parte aqui eu vou dar um nozinho. Não muito apertado. Assim mesmo. Basiquinho, e vou puxar as duas pontinhas aqui, olha. Essa parte aqui, eu vou dar um nó. Essa parte mais pequenininha, eu vou dar um nó.
desse jeito aqui. Puxo o meu fiozinho, que eu vou usar ele pra costurar. E eu vou deixar esse nozinho aqui bem bonitinho. Desse jeito aqui. Então, nós temos essa parte e essa parte aqui. O que a gente vai fazer simplesmente é posicionar essa parte aqui e costurar esta parte aqui do mesmo jeito que a gente fez aquela costura lá. Então, para essa parte, a gente posiciona o nosso nozinho aqui, posiciona ele aqui atrás. E aqui a gente vai costurar do mesmo jeito que a gente costurou a outra parte. Eu vou colocar a minha linha na minha agulha de tapeçaria. Aí é só costurar, gente, do jeitinho que a gente costurou mesmo na outra parte lá. Finalizei a minha costura aqui, vou fazer o meu último pontinho aqui. Olha só o meu último pontinho. E eu vou encerrar aqui fazendo aquele nozinho. Então, eu faço uma argolinha e passo uma, duas vezes aqui e tá pronto. Agora, eu faço mais um nozinho só pra eu reforçar aqui. Fazer igual, olha, faço uma laçadinha, passo uma vez, duas vezes e prontinho. Esse fio aqui eu passo por dentro dos pontos. E eu posso amarrar esses dois aqui e cortar. Corta esse fio aqui. E a nossa tiarinha aqui ficou super pronta. Agora, vamos ver se ela ficou bonita? Agora, vamos ver se ela ficou bonita? Essa videoaula foi inspirada em uma aula da nossa rainha do tricô, Vitória Quintal. Dá uma pesquisadinha sobre ela, que ela tem um vídeo ensinando esse passo a passo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, tchau e até a próxima. Obrigada, Vitória Quintal, por disponibilizar esse trabalho pra gente.